Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Então, eu sou Valdecir Bueno. Estamos aqui de novo tentando fazer uma filmagem. Infelizmente, pessoal, infelizmente deu tudo errado hoje. Até começamos aí a filmar. Essa imagem, essa primeira imagem é com a câmera, né? Com o celular, no caso. E a segunda filmagem a gente tentou levantar o drone, mas infelizmente não teve jeito. O tempo, o céu está muito encoberto. Ele estava com 9 satélites ali. E o correto seria pelo menos 10 para levantar voo com segurança e para ele, né, ficar estável. Só que a gente ainda tentou, ainda, só que até a hora que ele subiu um pouco, ele melhorou, né, a frequência satélite, mas infelizmente começou a chover. E daí já começou a querer sumir o sinal do satélite, né? Então a gente teve que parar a filmagem. Mas além de, né, deu tudo errado, mas a gente vai postar aí só para não ficar sem postar nada, né? Faz dias já que a gente não consegue fazer uma filmagem tranquila, bem feita. E esse que aparece é eu, pessoal, porque não me conhece, Valdecir Bueno tá aí. Mas então é isso aí, beleza? Mas assim que possível a gente volta de novo, fazer as gravações, fazer os vídeos aí. Então já aproveita e se inscreva no canal aí, deixa o like, compartilha se for possível, né? Que a gente tá por aí sempre que possível. Sempre.